Fala pessoal, mais um vídeo do canal Família Menezes, galerinha. Gente, enfim, comprei um tripé, galera, que o meu estava horrível. Vou mostrar aqui pra vocês, gente. Olha aqui o estado do meu. Gente, olha aí. Olha isso aqui, ó. Todo quebrado, galera, ó. E olha aí, os pés já estão. Os pés até que tá inteirinho, gente, mas olha aí, ó. Não tinha condições mais, gente, de eu. Mas gravar vídeo com isso aqui. Então, o papai comprou, tá aqui, ó. Já montou, ó, tá todo montadinho. Inclusive, já gravei os shorts. Corre lá, assiste nossos shorts, gente. Tá muito divertido. Tem vários shorts que a gente tá postando, gente. A gente tá aqui, ó, engrenando nos shorts. Todo dia tem shorts diferentes, galera. Espero que vocês gostem. E é isso, galera. Continua seguindo o nosso canal. Não esquece de deixar aquele like e bora para mais uma rotina. E aí, Miri, já gravou várias shorts aí no tripé novo? Sim, né, gente? E já tá aí regulando. Gente, eu vou mostrar as cores aqui que vocês não sei. Tem essa aqui que é cor, é nada. E também tem. Que tá Isso diferente. aqui, é Tem isso. essa cor que é branca. A minha predileta. Tem essa que é laranja. E tem essa que é branca com laranja. Isso. E tem essa que é toda branca. E tem essa que cor nada. Nada. Gente, a gente comprou, tava super precisando, galera. Muito precisando mesmo. Nossa, Bate tava uma foto, mãe. horrível. Deixa eu bater aqui uma foto da Miri, assim. Vou ver aqui. Aqui, isso. Pronto. Nossa, meu povo, a minha tava horrível, gente. Mas só que essa aqui é bem maior, né? Isso. Essa daqui, eu vou ser sincera, a base dela é mais top, a base dela. Essa daqui é a mais frágilzinha. Não... Achei muito frágil. Mas essa daqui, ó, gente, essa daqui já passou por várias, viu? Olha aqui, até remendada tá, gente, olha. E a Olha aí, capa ó. roxinha. Ih, não tem mais não, não tem mais nada aí. Tem mais nada. Mas ela aumenta bastante, né? Olha aqui. Eita. Tive de comprar, galera, ó. Papai comprou, deu pra gente. Mamãe, Não tinha condição. esse É o aqui mesmo vai tamanho. falar, né? Não, é o mesmo tamanho, não é não? Vale mesmo, viu? Não, é o mesmo tamanho, Miri. Mesma coisa. E é isso, galera. Segue a gente no nosso Gente, Instagram essa também. aqui, gente, não tem mais nenhum cara cozinhando Não aqui. tem mais, acabou, foi tudo. Desse aqui. Segue a gente no nosso Instagram, galera. A gente tá postando todo dia, a gente posta vídeos lá. Os vídeos shorts estão muito bons, né, Miri? Muito bom. Os vídeos shorts estão show, galera. Vai lá no Instagram e entra no nosso shorts que tá, ó, top de linha. Milha que vai gravar amanhã, a partir de amanhã nós vamos começar a gravar os vídeos no nosso tripé novo. E esse aqui vai pro lixo, não presta. Né, Milha? Eita! Não presta mais nada. Gente, olha. Ah, eu embaço até fita aqui. E passei uma fita pra Gente, ver se meu dava certo. LED não tá mais funcionando. Não presta mais. Não presta mais. Mas aqui o tripé é Serve só novo. pra apertar isso aqui, ó. É, só presta pra Tá no apertar aí. barulho. Só presta pra apertar aí. E é isso. Amanhã tem vídeo novo no canal. Vai lá, assiste nossos shorts. Aliás, hoje vai estrear vídeo shorts novo. Eita, Mirá tá com sono, né? Amanhã vai acordar cedíssimo pra ir pra escola. Desliga, vida, desliga. Isso. Isso aí, no outro botãozinho. Pronto. Amanhã vai acordar de manhã cedinho pra ir pra escola. Continua seguindo o nosso canal e não esquece de. Deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações para não ficar fora de nada. Super beijo, até o próximo vídeo. Bye!